Tem queijo? Não, eu esqueci de comprar. Você olhou na geladeira? Ainda tinha um pouquinho lá, hein? Não, já olhei. Não tem nada. Gostoso esse macarrão, né? Tá bom. Qual que é a marca? Não me lembro. Eu vou ver da próxima vez. Não grudou nada na panela. Fui almoçar com a Ana hoje, naquele restaurante perto do trabalho, sabe? Que restaurante? Aquele por quilo, do lado do shopping. Ah, o Laranjinha? Comida gostosa de lá, né? Não é assim uma maravilha, né? Mas com a fome que eu tava. E a Ana, como é que tá? Sempre. Agora ela comprou um carro novo. Não diga, a Ana comprou um carro. Um Onix branco. Disse que é só pra não ter que depender do Ivan pra tudo, entendeu? Onix? Que diabo de carro é esse? Ele parece o Gol. Aqui no prédio tem um monte. Não faço nem ideia. Ela falou de um filme que tá no cinema. Ela falou que tem um personagem que parece você. Parece comigo. Mas ela não me conhece. Mas como não conhece o criatura? Claro que ela conhece. Não, eu tô dizendo que ela não me conhece tanto assim, né? Ela conhece você muito mais do que você pensa. Você acha que eu não falo de você pra ela? Bem ou mal? Bem. Ainda bem, né? E esse filme? Que filme que é esse? Chama O Eterno Marido, eu acho, né? Sei lá, acho que é isso. Uma comédia romântica francesa. Tá passando no Center 3. E esse personagem que diz que parece comigo? Sei lá, como que eu vou saber? Na quarta, a gente vai ver o filme. Daí a gente descobre. O que que você acha? Pode ser. Lembrei que eu tenho consulta amanhã com a doutora Carla. Doutora Carla. Dentista. Voltou a dor? Não. Só vou fazer um check-up. Nossa, faz tempo que eu não vou lá, hein? Aliás, faz tempo que você também não passa lá, né? Você tem alguma coisa para amanhã? Tenho barbeiro. Barbeiro. Tá tão bom teu cabelo ainda. Eu já disse para você que eu não gosto que você mexa no meu cabelo enquanto eu tô comendo. Por favor! Que horas que você vai lá amanhã? Aonde? No barbeiro. Eu marquei com ele. Depois do trabalho, 7 horas. Bom, quem chegar primeiro faz a janta, tá? Combinado. Não vai comer mais, não? Não. Já estou satisfazido. Lembra que era assim que nosso filho falava? Estou com saudade dele. Epa. Eu fiz o jantar. A senhora lava a louça. Pode deixar.
Você quer que eu passe um cafezinho? É uma boa ideia. Quando é que foi que ela fez? É, já faz um tempinho, hein? Sabe esse tempo que ela andou sumida? E o Ivan, concordou com tudo isso? O Ivan tem que concordar com alguma coisa? Desde quando o Ivan tem que concordar? É o Ivan que vai carregar essa criança dentro da barriga dela? Não, ele que vai sentir dor do parto. Ele que vai amamentar. Não tem que falar nada. Sim, tá bom, mas não tem que ser um acordo dentro do casal? Na teoria tem, mas na prática não é assim, não. Sei, eu não sei não, viu? No nosso caso, por exemplo, você não acha que tem que haver cumplicidade no casal? Até pode ser. Mas nesse caso, quem dá a última palavra é a mulher.